Oi pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no Sweet Carol Mix. Hoje eu quero ensinar vocês a como eu faço as minhas edições no Instagram no Vintage Vibes, né? O Retro Vibes, que são como se eu tivesse revelado as minhas fotos e tirado foto, ou tivesse tirado fotos Polaroid, analógicas. Então são efeitos de fotos antigas nas minhas fotos do Instagram, tiradas com o celular. Muita gente me pede os nomes dos aplicativos. Eu uso muitos aplicativos. Eu vou gravar a tela, tá? Vou gravar minha tela para vocês verem como funciona cada aplicativo que eu utilizo, tá bom? Então vamos lá. Eu tenho aqui, gente, vou ter que, eu tenho aqui, ó, tá gravando já. Vou deixar então aqui do ladinho para vocês irem vendo. Eu tenho aqui, ó, foto vintage. São apenas esses daqui que eu utilizo, mas eu também uso um pouco do VSCOcam e do Snapseed. Mas vamos lá, vamos no Vrvo. Esse aqui, o primeiro. Eu não me lembro quais aplicativos foram pagos ou não, tá? Então, tem isso também. Escolhi aqui uma foto qualquer. Aí você vai, ele só tem aqueles, esses efeitos, ó, de VHS ou foto normal. Ele já vem com essa data ao lado, estão vendo? 19 do 11. É, dia 20/11/2019. Então aqui são vários efeitinhos com várias cores. Ó, então tem até sete filtros. Eu gosto bastante desse, gosto bastante. Esse é um dos meus primeiros aplicativos que eu utilizo, o Vrvo. Vrvo, sei lá como se escreve. Agora vamos para o segundo. Deixa eu gravar mais uma tela aqui. 3, 2, 1. Eu uso também o Film Like. Assim eu já vou mostrando pra vocês os efeitos que cada um tem, que é mais fácil, né? Aqui, todas as fotos, vamos usar esse aqui da minha cachorra. Estão vendo que ele já te dá vários efeitos. Olha esse que lindo, C3. Vários efeitos lindos aqui de fotos vintage. Aqui, ó, onde tá esse C aqui em cima, todas essas letras, elas são filtros, então você vai escolhendo e aí você clica aqui em salvar embaixo. Simples, super simples. Ó, no M. Ó, eu gostei desse M3, gostei bastante. Tá vendo que parece que realmente ela foi analógica, né? Esta. Nossa, deixa eu arrumar aqui, gente, minha câmera. Essa foto. E ela foi tirada pelo celular. Então aqui temos vários filtros. Tem até o D, Y. Nossa, aqui é só de preto e branco. E o Y é o quê? O Y é novo. De vez em quando entra uma letra nova. Ó, essa primeira Y, gostei. Tem como você colocar, acho que, como favoritos. Então, esse aqui é o Film Like. Próximo aplicativo, gente, vamos começar aqui a gravar. Ele é o Kyoto. Vocês percebem que é mais nome japonês, né? Desses filtros. Nossa, gente, tem muita foto. Vou pegar essa aqui de novo da minha cachorra. Aí você escolhe retrô, analógica, shiny, que é brilho, daily. Eu gosto muito da analógica, azulzinha, ó. Aí você vai vendo aqui os filtros. Também gosto desse. A retrô, que ela é mais granulada. Então, também é legal. A shiny eu não gosto muito, que é muito artificial esse brilho. O daily também quase não utilizo. Eu uso mais a retrô e a analógica. Então, esse aplicativo é muito bom. Ele se chama Kyoto. O próximo, gente, esse aplicativo já é bem antigão aqui no meu celular, nem sei se ainda tem, tá? É o Kalla. Calla. Ele vai te dar, ó, já tem várias fotos aqui, recentes. Eu vou usar essa foto que é a primeira. Ele vai te dar um filtro só. Então, foi esse que ele escolheu. Aí você salva a foto. Ele já salva aqui automaticamente. Então, isso aqui, ó, foi tudo que eu já usei. Ele te dá. Você pode tentar mais de uma vez para te dar filtros diferentes. Mas para ter filtros diferentes, você precisa pegar várias vezes uma foto aqui. Então, ele é simples, o Kalla. Eu gosto muito. Bom, agora vamos para o próximo. O próximo, gente, é o Rouge Can. O Rouge, ele é bem. Opa, faz tempo que eu não utilizo, ó, tá vendo? Que eu tenho que até notificar aqui. O Rouge Can, ele, eu não sei se ele é pago, mas ele tira a foto vintage. E eu acho que tem que esperar
12, 20 fotos, sei lá, não. Esse é normal, tem um que tinha que esperar. Esse eu acho muito, sei lá, já tá muito modinha, né, o Rudcam. Então você bate o olho e fala, ah, Rudcam, né, no Instagram. Então por isso que eu gosto de usar esses outros novos que eu acabei encontrando aqui pelo aplicativo. Vamos ver selfie, se dá selfie. Eu acho que dá, não? Será que não dá selfie, gente? Ah, o GQ não dá, só assim, então. Ah, aqui. Então vamos ver a selfie. Aqui, ó, achei. Selfie mesmo, ó. Depois vamos ver aqui no laboratório. Ó, tá vendo? Fica muito vermelho, muito azul, né? Vocês estão vendo aí na tela? É muito assim. Eu não gosto muito, mas tenho aqui. Sabe do que eu gosto do Rudcam? É tirar fotos noturnas com ele. Fica legal, tipo discoteca, baladinha assim. O Rudcam fica com esses efeitos vermelhos e azulado, fica um efeito bem legal na iluminação. Então vamos para o próximo agora, que esse aqui, ele é pago, mas ainda não paguei todos os filtros, tá? Eu só uso um ou dois aqui. Tanto que eu já fiz várias fotos. Cadê? Aqui em cima, no maisinho, a gente vai pegar essa foto aqui da minha cachorra. E ó, tem vintage, fresh, vintage, mood. E aí os outros eu tenho que pagar, tá vendo? Ó, que fica. Então eu utilizo esse, geralmente aqui tem algumas coisas de contraste, sombra. E eu uso esse primeiro aqui. Você pode escolher preto ou branco para dar esse efeito empoeirado nas fotos. Isso aqui tudo é pago, então tem que pagar. Eu achei meio caro o aplicativo, por isso que eu não utilizo. Tem uns outros aqui que também deixam. Então, o Tesa, ele é para fazer essas poeirinhas. Ele é um bom aplicativo. E, pessoal, o próximo aqui, vamos ver. Eu tenho esse aqui, que é o 8mm. Ele é um aplicativo pago. E eu acho ele uma graça. Uma graça. Olha isso. Vocês estão vendo? Eu tô gravando aqui pra vocês como filmar vintage pra postar depois no Instagram. Aí você pode mexer aqui, você pode fazer o somzinho, você pode escolher ter som. Enfim, aqui ó, você vai mudando as cores. Peraí, como é que vai mudando? Ó, aqui. É, gente, eu adoro. Adoro coisas vintage. Então, pra mim, tá perfeito. e aí temos mais dois. O Dalgona. Dalgona, ele. A gente, vamos pegar uma foto aqui diferente. Vamos pegar esse. O Dalgona, ele é pago, ele foi pago, não foi tão caro que eu paguei na época. Ele dá esses efeitos de poeirinha na foto. E tem também aqui, ó, 5, 6, 7 filtros também. Mas eu gosto dele em algumas cores, eu acho que ele é bem legal. Eu gosto muito, meu favorito é o 3. E acho que esse. Não. É. Ai, gente, depende da cor da foto. Mas o 3 geralmente é sempre meu favorito. Então, Dalgona, ele é um dos meus favoritinhos. E o Neb Filme. O Neb Filme, ele faz a poeirinha da foto. Tá vendo, ó? Aqui a poeirinha, você escolhe a intensidade da poeirinha, você pode virar. Alguns tem aqui pago, ó, tá vendo? Mas você vai pra cá, ó, no final, tem muitos grátis. Mais poeirinha. Eu tinha os meus favoritos, agora eu esqueci, acho que esse é um deles. Temos aqui algumas cores de filme, você pode mesclar, acrescentar cada um de uma vez, né, de cada um. Até ficar uma foto bem analógica. E fora isso, pessoal, eu também edito muito no VSCOcam. Eu falo VSCO, eu não sei se é assim Primeiro que eu fui fala. no VSCOcam, coloquei este filtro, depois eu fui no Snapseed e coloquei um efeito esmaecido. E aí fui para esses aplicativos vintage. Primeiro eu arrumo a cor antes de ir pro aplicativo vintage. Comente aqui embaixo, pessoal, mais aplicativos para fotos vintage analógicas, assim, que eu amo, amo. Espero que vocês desfrutem desses aplicativos que eu mostrei para vocês. É super divertido brincar com foto, eu pelo menos amo. É uma novela para publicar foto
no Instagram, porque demoro tipo meia hora pra editar uma foto, pra fazer o efeito que eu quero, pra olhar pra foto. Não é só colocar o efeito vintage, eu tenho que olhar pra foto e falar, nossa, gente, tá, tipo assim, sinto a paz olhando essa foto. Porque pra mim, foto analógica, esse retro vibes, eu olho pras fotos e sinto uma paz, assim, que é inexplicável, como se eu tivesse vivido aquele momento, mas não tivesse vivido. É muito estranho de eu explicar pra vocês, mas eu amo coisinhas assim antigas, tanto na fotografia, tanto no estilo de roupa, sabe? Filmes, eu gosto, músicas, eu tenho a meu segmento dance, eurodance, discoteca, gosto muito das discotecas antigas. Bom, a gente tem alma antiga, né? A gente se entende quem aí tem alma antiga. É isso, um sweet beijão enorme e até o próximo vídeo e te espero por aqui sempre que tiver vídeo novo e comente aqui embaixo mais aplicativos se você tiver pra gente fazer essa troca. Beijão e até o próximo. Tchau!